a exposição tão a temática, mas tão a parte retrospectiva. Conta lá. Retrospectiva é para ilustrar aquilo que já conheci, que é uma parte de mim, mas a parte nova é o caminho por onde eu quero, pessoalmente, percorrer. Uhum. Em termos artísticos. Portanto, digamos que é uma nova fase, não é? Sim. Vamos dizer, é um cheirinho daquilo que vem para o futuro. Uhum. Quantos quadros lá? São 14. É dividido 7 por 7. 7 antigos e 7 mais recentes. E não depende agora totalmente da técnica realista para exprimir aquilo que eu sinto. Eu tenho feito algumas abordagens até abstratas, na tentativa de ter mais liberdade de emoção. Porque eu creio que a técnica aliada à emoção é o que é o secreto. Michael, see you later. Tá bom. Ultimamente há muito mais iniciativas, eu acho, com pés e cabeças em termos da cultura. E isto é bom, é muito bom. Tu começaste há 25 anos, como é que sentes uma diferença, claro? Bem, 25 anos, uma boa pintura de hortênsias era o máximo. Pois. Já não é bem assim. Claro. Ainda bem. Digo eu também.